Opa! Tô acompanhando uma moto aí vermelha, positivo. A viatura puder vir em apoio aqui, tá se recusando a ordem de parada aí. Quer ser? Ó, o indivíduo tá acelerando, hein? Tá acelerando. Então, próxima curva aí, tá indo da curva, viu? Aqui, ó. Tá batendo aí. Ganhar uma velocidade. Deu o poste. É complicado. Correndo a pé? Visual. Por que correu da polícia? Olha o jeito que o cara do Rafael anda. O cara tá retão, velho.